Meu nome é Rian Santana dos Santos. Vixe, essa daí já foi, mano. E aí, Tony, vamos começar do jeito certo? O ano era 2019. Interiorzão, mó solzão. E o gordinho que trampava no Lava Rápido já brisava nas naves. E hoje eu estive lá. Não foi pra ostentar, não foi pra roncar, foi pra me relembrar de que tudo é fase. Quem pertence a esse carro, Felipe Garrafa? É do cantor de funk, o MC Rian, hoje tá disparado. Hoje eu passei no da pena, o inimigo querendo me envergonhar. Deus é que livra de todo problema, ele nunca vai me abandonar. Quem não sempre sonhou em poder comprar o azul, o vermelho, um de cada modelo? Quando eu subi eu levei o meu bonde, daqui de cima ninguém vai tirar. E no final de tudo, essas naves já nem é tudo isso. O importante mesmo é deixar o legado. Eu tô escrevendo minha história. E você, tá escrevendo a sua?